Programa Educação com professor Alexandre Balim Machado. Olá, eu sou o professor Alexandre Balim e estamos começando mais um programa Educação. Essa semana nós vamos conversar com o professor doutor Daniel Donadello. Ele é empreendedor e professor universitário da UVV. Voltamos já já. Essa semana você vai conhecer um pouquinho do professor Daniel. Ele é empreendedor, professor universitário da Universidade de Vila Velha, UVV, e tem vários projetos interessantes para contribuir aqui com o programa Educação. Seja bem-vindo, professor. Obrigado, professor Valim. Olá, colegas, professores, tudo bem? Tudo bem. Professor, me conta um pouquinho da sua trajetória na área do direito, como professor universitário, né? Deve ter muita história aí, se puder resumir um pouquinho, sei que é muito difícil, mas me conta um pouco dessa trajetória. Então, Valim, fico muito feliz de estar aqui com você, né? Meu colega também professor, né, de longas datas. Tudo aconteceu, Valim, quando eu entrei na faculdade de Direito achando que ia ser advogado. E durante a faculdade de Direito, para ter um dinheirinho, para comprar um carro, para sair um pouco da aba do pai e da mãe, pedi minha mãe para que pudesse me arrumar algumas aulas, já que ela era professora. A contragosto dela, ela acabou cedendo, né, algumas aulas para mim, onde ela assinava, mas eram aulas assim, muito menos... Não eram aulas relacionadas a matérias, né, de verdade, era questão mais de arte que ela pintava e etc. E dali eu comecei a ter gosto pela academia, gosto pelas aulas, gosto por ser professor. Depois entrei em cursinhos preparatórios para concurso, já que minha área era direito. E eu lembro que quando eu fui fazer a OAB, eu estava entre a OAB e o mestrado, né? Eu tive muito mais gosto de me preparar para o mestrado do que para a OAB, porque eu precisava muito mais do mestrado para entrar na graduação, nas faculdades, depois de formado, do que para advogar, né? O que eu achei interessante aqui, né, é que nós trabalhamos na área do ensino superior, e às vezes você muda de instituição, o seu nome acaba mudando. Aí você falou assim, poxa, professor Valim, a gente, né, eu tinha ouvido falar de você na Estácio, mas quando me apresentaram, falaram que era Alexandre, né? Nem... Alexandre, então, tem lugar que é Valim, tem lugar que é Machado. Mas, professor, e uma coisa interessante também, professor, quando eu comecei a dar aula, uma das aulas que eu ministrei, que não tinha nada a ver com minha formação, era História da Arte. Eu tinha que começar, 21 anos, então tinha que começar o que aparecia, eu tinha que pegar. Foi o que aconteceu comigo também, né? Falou da arte, aí eu me identifiquei um pouquinho. Bacana. Na área do empreendedorismo, que você está bem focado, que orientação você daria para o professor que quer ser empreendedor? Então, Valim, eu como bom professor, né, que era, eu, no final das contas, eu esbarrei no dono da escola. Então eu tinha que trabalhar para o dono da escola, eu tinha que bater ponto para o dono da escola, ele é o empresário, ele assume o risco, né? Qualquer problema que aconteça no mercado, ele que está lá, não está dormindo, nós somos funcionários, colaboradores. E também no direito, eu como advogado ou eu prestando concurso público, né? Eu também tenho profissões, são profissões além da academia, além de ser professor, eu posso prestar concurso público, eu também posso ser o profissional liberal do direito, o advogado. Coloquei isso tudo na balança e entrei para dar aula. Sempre foi o meu forte, né? Apesar de trabalhar também na área do direito, o meu forte sempre foi na academia, sempre foi dando aula de direito depois de formado. E aí eu percebi que depois, com a tecnologia, com as ferramentas que nós temos hoje, nós podemos expandir, nós podemos levar para o alunado, né, para o cliente do professor lá do alunado, hoje se fala cliente, eu nem gosto, né? Mas nós podemos levar para o aluno nosso conhecimento além da sala de aula. Porque hoje você tem as mídias digitais, o Instagram, o Facebook, né? Hoje você tem o Hotmart, hoje você tem o próprio YouTube, né? E outras ferramentas mais que te propiciam fazer isso. Além disso, eu comecei a usar também a expertise de professor para vender. A gente não fala tanto, não tenta convencer, né, através da nossa oratória, né, da nossa didática. Então, comecei também a tentar vender produtos, vender serviços com essa oratória, com essa didática. A gente conhece muita gente. Aonde você vai, tem alguém que te chama de professor, no restaurante, né? Até na igreja, enfim, aonde você vai, tem gente que te conhece.
Então, eu usava muito dessa expertise também para estar empreendendo, para estar conhecendo coisas e para estar vendendo projetos, né? E aí foi que tudo começou. Eu conheci, fiz uma pós-graduação em Direito Empresarial, onde eu tive acesso a vários empreendedores da área do direito, mas independente de ser do direito, empreendedores de São Paulo, que é um país dentro do Brasil, né? O que acontece lá hoje chega depois de 4 anos aqui no estado, né? E ali eu comecei a perceber que tanto a formação do profissional do direito como a formação também de outros professores, ela vai muito além da sala de aula. No meu caso, vai muito além de ser advogado tradicional, que vai esperar um alvará do judiciário, né? E aí eu comecei a empreender me utilizando do conhecimento jurídico e do conhecimento que eu tenho como professor. Entendeu? Muito interessante. A gente observa como o professor, ele não sabe utilizar esse potencial que ele tem de empreender, de vender, de criar, não é isso? Muitas vezes não, é. A maioria, por isso que o pessoal vai te procurar depois, você vai deixar os contatos das mídias, os seus projetos, a gente vai falar de alguns projetos seus, mas o programa de educação vai dar uma paradinha e volta já já. Educação, apoio cultural, Exagerado Fried Chicken. Estamos de volta com o programa Educação. Essa semana o professor Daniel está aqui conversando com a gente sobre empreendedorismo. Mas vamos dar uma finalizada no último bloco. A gente falou um pouco sobre empreendedorismo. Me fala, como o professor pode empreender? Ele aprende? Porque é muito difícil também você deixar de ser professor e empreender. E muitas das vezes ele já empreende e não sabe ganhar com isso. Me fala um pouquinho sobre isso. Então, Valim, então, professores, essa era a minha dor. Como empreender como professor? E não montar um negócio extra, além de ser professor. E aí, um pouco antes aí da pandemia, né? Desse momento pandêmico, eu comecei a estudar mídias digitais. Eu tinha facilidade com a rede social ali e tal, muitos alunos me procuravam, enfim. E eu comecei a me utilizar das mídias digitais, das ferramentas digitais, não só para postar pratinho, postar selfie, postar coisinhas assim, né, do cotidiano, mas também para passar mensagens. E aí começaram alunos e pais de alunos e tal a me procurar para tentar fazer mentoria, essas coisas que a gente conhece hoje em dia, os coaches fazem muito bem, enfim. E eu não entendi, eu falei, mas vocês precisam disso, né? Como que as pessoas precisam de coisas que o professor sabe, que o professor... Porque o professor muitas vezes ele não passa só o conteúdo. O professor às vezes ele é uma peça muito importante para a criança, para o jovem, né, para o adolescente. Num certo momento eu dando aula de prática jurídica, onde eu tento preparar o aluno para o exame da OAB, no final ficaram alguns alunos me dizendo que eles gostariam que eu falasse um pouco mais de como estudar. Mas estudar você estudou desde quando você, né, entrou na escola, você não sabe estudar? Professor, não sei não. E aí ele falava que contratava um coach para falar que horas ele tem que acordar, que horas ele tem que dormir, o que, que ele tem que comer, o que, que ele tem que estudar por dia. E aí o rendimento dele começou a crescer, ou seja, existem várias áreas, né, que nós professores podemos nos adentrar, né, e que nós podemos, de repente, fazer diferença para essas pessoas que estão nos assistindo, e nós podemos vender esse conteúdo. Aí você fala, pô, mas como? Na sala de aula? Na sala de aula nós sempre fizemos isso, na sala de aula do dono da escola. Só que agora com essas ferramentas digitais, nós podemos fazer isso com a nossa própria sala de aula. Para isso você tem que estudar marketing digital, você tem que começar a aprender a manusear a seu favor e a favor do seu cliente, que vai ser o seu aluno nas mídias digitais. Essas ferramentas digitais, como eu falei, um Hotmart, né, que é uma plataforma, a maior plataforma do Brasil que vende cursos, né? E você tem que se tornar autoridade digital. Tem professor que às vezes ele é professor na sala de aula, ele é autoridade na sala de aula, só que na rede social, nas mídias digitais, ele não é autoridade, no sentido de ser sério, mostrar que ele conhece aquele conteúdo, né, que ele
tem notório saber naquele conhecimento. E aí muita gente vai me falar, poxa, professor Daniel, mas nas mídias digitais, né, nas redes sociais, eu não tenho tantos seguidores, eu não faço tanto sucesso. Não precisa. Quando você conhece a ferramenta digital e você se utiliza essa ferramenta digital, né, você utiliza dela para ser professor, para divulgar o seu conhecimento e de repente para vender o seu conhecimento no futuro, você pode fazer isso sem ter muitos seguidores. Você pode fazer isso através de tráfego pago, que aí cabe a vocês descobrirem como é que funciona, né? O tráfego pago é uma ferramenta importantíssima, porque você escolhe quem vai ser o seu público. Os seus amigos do Instagram, por exemplo, do Facebook, não vão comprar seu produto. São seus amigos orgânicos ali. Pode ser que 1% compre, mas você vai ter que atingir o seu público-alvo, que a gente chama de persona. Então, tudo isso eu fui estudando, eu fui criando projetos, eu fui doando informação, né, na grande rede, e depois de um certo tempo eu comecei a vender essa informação. Então, hoje eu vendo tanto infoprodutos. O que são infoprodutos? São serviços que nós vendemos intangíveis, que nós vendemos nas mídias digitais, né, como por exemplo um e-book, como por exemplo um curso, né, é algo que é intangível e que tem um valor agregado. Então eu consigo vender hoje isso nas mídias digitais através de tráfego pago. Eu tenho um Instagram que tem 20 e tantos mil seguidores. Eu nem vendo nele. Eu tenho outro que tem 500 seguidores exatos. Nesse aí eu vendo. Mas eu não vendo nem para aquelas pessoas. Eu faço tráfego pago, eu vendo no Amazonas, né? Eu vendo em Brasília, eu vendo muito em São Paulo. Eu faço tráfego pago direcionando o público que eu quero. Esse público é atingido e compra o meu produto. Na verdade, o professor tem muito conhecimento, né? Exato. E ele não sabe o poder desse conhecimento e não sabe como ganhar isso, né? Não sabe. Ele não sabe sair dessa sala de aula, né, do dono da escola. Ele tem uma sala de aula nas mãos, que é a ferramenta digital, e talvez, né, não sei se todos, mas o professor não sabe explorar isso. E já tem o mais difícil também, que é o produto, que ele sabe, ele tem um conhecimento, muitas vezes de anos, mas não sabe, não sei se a palavra certa seria explorar, né? Mas não sabe difundir, não sabe ganhar com isso. Acho muito interessante, professor. É isso aí. Em todas as áreas. A gente está falando aqui do curso superior, do universitário, mas isso é para todas as áreas, né, professor? Serve para todas as áreas. Eu digo o seguinte, que você vende se você consegue ajudar as pessoas. Então, se você tem um produto que você acha que vai agregar, você acha que vai conquistar as pessoas, vai agregar, né, vai ajudar, auxiliar as pessoas, esse produto é vendável. Professor, pena que o nosso programa é rápido. Mas eu quero falar, antes de mais nada, sobre um novo projeto que a gente está... Eu estou sabendo que você está fechando com o Simplo. Sobre a sua empresa de estágios também, né? É muito diversificado, né? Mas me fala um pouquinho dessa empresa de estágios aí. Como funciona? O que a gente pode esperar? O que o professor pode esperar? Então, professores, principalmente professores que sejam profissionais liberais, né? Ou professores que tenham até empresas. Nós sabemos que o estagiário... É bastante importante a figura do estagiário para o empresário, porque é uma mão de obra barata, mas principalmente para o próprio estagiário, porque estágio não é trabalho, estágio é educação, né? Então, o que é o estágio de qualidade? É aquela relação com o mercado de trabalho, onde o aluno ele consiga aprender, né? E aí nós temos como referência, pelo menos na minha época, eu que não sou tão novo, né, o famoso CIE. Hoje, o CIE é uma ONG, e hoje nós temos algumas empresas, dentre elas a maior, que é a que hoje vem falar, a Super Estágios, né, que já ultrapassa em muito essas outras empresas. A Super Estágios é uma empresa que gera estagiários, né, é uma empresa de recrutamento, é uma empresa que leva os melhores estagiários para os empresários, para as escolas, para os profissionais liberais, e faz a gestão desses estagiários. Não é simples você ter um estagiário. Estagiário não pode ser aquele parente seu que você chamou para trabalhar para você, porque aí tem vínculo empregatício. Estagiário, a empresa tem que pagar seguro, estagiário tem o termo de compromisso, tem os relatórios, né, tem que ter um professor orientador. É uma burocracia muito grande que a lei de estágios traz. Então, a Super Estágios, que é a empresa que a gente montou, né? Nós temos mais de 80 mil estagiários no Brasil, é a maior franquia de estágios do Brasil. A Super Estágios agora vem fazer uma parceria com o Simpro, o Sindicato dos Professores do Espírito Santo,
e tem os melhores preços de gestão de estagiários e tem a melhor plataforma, nada nosso é no papel, é tudo online. O professor, o empresário fica do outro lado com um painelzinho onde ele preenche o que ele quer. Do outro lado está a nossa equipe da Super Estágios entregando para aquela empresa o estagiário, né? Fazendo toda a gestão desse estagiário. Se ele não gostar, troca de estagiário. E é essa a nossa função nessa nova empresa. Bem, a gente vai dar paradinha para o terceiro bloco, mas eu estou vendo que a gente vai ter que marcar um outro encontro, porque é muita coisa, é muita informação para a gente tratar num encontro só. Um minutinho só que a gente já volta. Educação, apoio cultural, exagerado fried chicken. Voltamos aí, até extrapolamos aqui com o terceiro bloco, mas vamos lá, professor. Vamos reduzir aqui a nossa pergunta, a nossa conversa, porque senão, né, as mídias sociais ficam muito extenso. É. Me diz uma coisa, qual o recado que você passa para o nosso professor que quer empreender, né, como ele pode conseguir ajuda, como ele pode te achar, né? A gente está falando da parceria com o Simpro, mas talvez trazer uma palestra, algum momento seu com esse professor sindicalizado, como ele pode te achar? Que recado você dá para esse professor empreendedor? Ah, vamos lá, eu acho que hoje o endereço mais fácil é o Instagram, né? Meu nome é Daniel Donadello, D de dado E-L-L-O. É, né, a gente é. Então vocês me acham lá nas redes sociais, no Instagram e no Facebook. E a gente conversa, é só me procurar lá que eu todo dia à noite eu chego lá e converso com o pessoal. E assim, o recado que eu dou é que a educação está mudando, vocês estão percebendo. É óbvio que nós precisamos de uma regulamentação, né? Nós estamos no período de transição, então eu estou calmo. Eu estava muito angustiado um tempo atrás, meu Deus, vai acabar, né? O professor não vai existir mais, vamos ser substituídos pela máquina? Não, o professor sempre vai existir. Vai haver uma regulamentação para dizer quem é o tutor, qual o papel do professor, qual a diferença. Agora, nós temos que entender que o modelo tradicional ele não existe mais. Então, nós temos que nos adequar às novas formas, né, de educação, o novo momento da educação. E eu entendo que o que segura hoje a escola, principalmente uma faculdade, é a legislação. Por quê? Porque existem várias plataformas no mercado hoje que já vendem educação e até entregam educação gratuita, né? O YouTube, por exemplo, que é uma plataforma que a gente conhece muito bem, ele está criando, está bolando uma plataforma direcionada apenas à educação. Ou seja, qual a diferença do YouTube te entregar um diploma e uma faculdade te entregar um diploma, né? Não teria tanta diferença. A diferença é só que a legislação diz que você ainda deve ir para a faculdade. Até quando? A legislação muda. Então, isso tudo o professor tem que estar antenado com relação a essas questões. E eu acho que nós não vamos perder no futuro. Eu acho que a tendência é nós ganharmos. Tanto com a educação digital, o EAD, né, telepresencial, como vocês queiram chamar, quanto também com a educação presencial, que não vai deixar de existir. Eu acho que quem estuda sabe que são públicos bem diferentes. E um grande potencial para o professor aumentar a sua renda. Com certeza. Professor Daniel, chegamos ao final. Muito obrigado. Né, a gente tem que mudar tudo rapidinho, porque o tempo é escasso. Lógico. Mas a gente te aguarda aqui no próximo encontro. Espero que você tenha gostado. Entra nas mídias sociais do professor, que você vai ter um conteúdo vasto e vai aprender muita coisa. E vai aprender a valorizar e ganhar dinheiro com o seu conhecimento. Porque o mais importante você já tem, que é o seu conhecimento. Agora nós temos que levar esse conhecimento. O programa Educação fica por aqui e até o nosso próximo encontro. Um forte abraço. Programa Educação com o professor Alexandre Balim Machado.